dois caras fui ver a vida, maluco. Fui ver a vida, ó, fui ver a live dos caras aqui agora, os caras tá dando a vida, velho. Tem campeão rush, eu não sei o que, pá, tá porra, viado. Oxe, 300 foi sua porra, né? Falou sim, viado, só pra testar. Balchar em mim, balchar em mim, ó. Já passei a cal. Vem, Nito, gordinho, saliente, com o moleque pra frente, vem.